are the icing on my cake. You are the smile I can't replace. You are the way you smile, the way you laugh, the way I can't help but catch your... Bom dia, linduchas! Meninas, agora é manhã de sexta-feira, dia 3 de junho, e eu estou aqui pra começar a gravar o vlog do meu dia, deste dia pra vocês. Vamos que vamos? Bem, eu acordei meio mole hoje, gente. Eu tô lenta pra tudo, tipo, não sei o que aconteceu. Eu não tô doente, mas eu tô, tipo, muito devagar, sabe? Muito devagar. Agora são 8h30 da manhã, mas já fazem mais de 1 hora que eu acordei. E a preguiça ainda não deixou meu corpo. Eu não sei nem se eu vou malhar hoje de manhã. Por enquanto eu tô pintando. O que você tá fazendo aí? Um mar. O mar? Uhum. Esse mar vai ter peixe? Vai. Eu vou desenhar o peixe com você, tá? Gente, olha a preguiça da miúcha, tá? Ela não entendeu ainda que amanheceu o dia. Você vai ficar dormindo aí, é? Hein, sua folgada? Olha pra isso, mamãe. Olha a cara da miúcha de preguiça. Cheguei, gente, em casa e tá um calor que vocês não têm noção, né, mamãe? Que calor que tá, e quem disse que eu resisti, ó? Trouxe pra enfeitar a nossa casa, pra entrar no clima do São João, que pra mim é uma das melhores épocas do ano, sem dúvida. Olha, isso aqui tá muito bom, isso aqui tá bom demais. Olha aqui, tá fora aqui. Gente, aí foi um monte de lugar, né? Passei no correio, como vocês viram. Inclusive, peguei lá a encomenda da China no correio, que eu vou abrir ainda. Deixa eu ver aqui mais. Eu peguei um livro também, que eu não sei ainda quem foi que me mandou direito, mas eu já dei uma olhadinha, porque eu sou a curiosa, né? Tem aqui esse livro que é Azeitona. É um romance, tava lá na minha caixa postal também. Daí comprei a ração de miúcha e classificadores de papelão que a escola da Luna pediu. Enfim, agora eu vou tomar um banho, vou aproveitar pra dar um banho na minha linducha, na minha gostosa. Ainda tá aqui de pijama ainda, essa hora da manhã. Vamos tomar banho, vamos. Meninas, eu tô terminando de me arrumar aqui. Já vai dar 2 horas da tarde. E eu tô me arrumando pra fazer uma coisa muito especial, gente. Eu vou fazer uma surpresa pra uma seguidora minha, uma leitora, lá no shopping de Serrinha, com a ajuda de uma lanchonete que tem lá, a Bebelu. Mas como eu já tô um pouquinho atrasada, eu vou adiantar aqui e depois vocês vão entender tudo, porque eu vou filmar tudo pra vocês, tá? Gente, eu já cheguei aqui. Eu tô, tipo, numa salinha aqui, em um quartinho que fica atrás da lanchonete do Bebelu. E aí eu tô esperando a linducha chegar, sentar, e daí ela vai pedir um lanche. Quando ela for pedir o lanche, vai dar problema. A menina, a funcionária, já tá toda treinadinha pra fazer de conta. Socorro! Vai dar problema no sistema. E aí quando der problema, a menina vai dizer, vou chamar o gerente, peraí. Quando vier chamar o gerente, quem vai sair sou eu. Sabe? Vou dar um sustão nela. O que tá acontecendo aqui? E aí a Leili tá aqui pra tentar filmar tudo. A gente tá com essa câmera que eu tô na mão e essa outra aqui, que é a GoPro, pra tentar não perder nada, né? Mas vamos cruzar os dedos, porque eu não sei se vai dar certo, eu tô nervosa. A gente tá aqui, ó, no monitor, esperando a fã de Thaís aparecer. Thaís tá ali escondidinha. E eu estou aqui no depósito, meu povo. Ó pra aqui. Thaís tá ali, ó. Eita, Thaís. E vamos aqui, ó, esperar ela aparecer daqui a pouco. Ó, gente, é aqui. A linducha é essa daqui, tá?
Ela já tá lá fazendo o pedido dela. E o pai dela não vai pedir nada? Não, não. Thaís, pra lá. Ela vai desconfiar. Vai não. Aqui, gente, aqui ali. Ai, desfocou. Já ia. Vai, amor. Gente, a menina já tá aí. E a funcionária mandou chamar o gerente, que no caso sou eu. Daí eu vou lá agora. O nome dela é Társila. Vem. Gente, a gente tá indo lá agora. Vai, Thay. Ai, meu Deus. O que tá acontecendo aí? O que tá acontecendo aí? Qual o problema? Tá vendo? Que você sonhava em me conhecer, é verdade? Verdade. Ai, pronto. Então, agora a gente vai conhecer. Vamos lá, então. Você desconfiou de alguma coisa? Gente, saí do shopping, abracei minha linducha, me despedi dela e vim direto pra Bia Bijus aqui em Serrinha, porque tá assim, ó, de peça nova. Já tô aqui cheia dos brincos, do colar, dos anéis, cheia de coisa, gente. Vou passear por essa loja aqui, porque tá assim, ó, recheada de coisa. E amanhã é sábado, fim de semana tá aí, eu preciso me preparar. Bora! Chegou a hora, tá? Hoje já é dia 3, então a gente tá aqui resolvendo. Afinal de contas, quem foi a linducha do mês de maio? Não tá fácil. Olha a quantidade de meninas que eu anotei aqui. 2 páginas da minha agenda, ainda tem aqui atrás. Ainda tem aqui no coração, junto com o desenho que a aluna fez aqui pra enfeitar o meu dia. Então, não tá fácil. A Leli tá ali futucando pra fazer a análise realmente de quem merece ir. Mas assim, a gente tá vendo aqui, percebendo que houve vários empates, assim, muita gente comentou igual, sabe? Muita gente comentou em todos os vídeos, o mês inteiro. Enfim, mas vamos resolver isso aqui agora. E deixa eu falar pra vocês uma coisa, tá? O Linducha do Mês é algo fixo aqui no canal, pelo menos até o final desse ano. Então, assim, esse mês de junho também vai ter uma Linducha do Mês, então participa. Desde o primeiro vídeo do mês até o último mês, você tem que comentar, normal. E aí, no final do comentário, você coloca a hashtag Linducha do Mês, tá? Pra você tá participando aí dessa seleção. Vamos que vamos. Chegou Linduchas, meninas. Vem cá ver quem é, ó. Olha que coisa mais fofa. Miúcha, você vai morder minha linducha? E aí, tudo bom? Oi. Que coisa linda. Essa bailarina. Tudo bom? Olá. Como foi que descobriram? Olha quem tá aqui. Olha quem foi que trouxe. Olha quem foi que trouxe aqui, ó. Minha vizinha, Nina. A culpa é dela, denunciando onde eu moro. Tô aproveitando que minha faz tudo tá aqui e tô botando ela pra colocar o meu enfeite junino, porque essa pessoa é um poste. Olha o tamanho dela, ó. Pra mim alcançar onde ela está alcançando sem escada, eu teria que subir pelo menos uns 2 degraus. Então, tipo, eu vou aproveitar a Leili, né? Olha o tamanho dessa mulher. Ela deve ter quase 2 metros de altura. Tá falando aqui que altura? Você já conseguiu, foi? Olha que pessoa eficiente. Ah, arrasou. Poste maravilhoso. Eu quero aumento. Para tudo, que eu vou encerrar minha noite de sexta-feira, ó. No melhor lugar que eu podia encerrar. Em frente a uma fogueirinha, na roça. E melhor ainda, sem internet. Não quero saber de internet. Hoje à noite é só pra curtir com os amigos. Daí ali tá Ítalo, tá minha amiga de costas. Que falta de educação é essa, dona Tassiane? Diga oi. Tá a aluna ali já empolgada com a fogueira. E um monte de gente que eu não sei se eu posso mostrar. Então, tipo, deixa assim, sabe? É isso então. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de deixar o like, tá? Se inscrevam no canal. Vou deixar aqui o botão e beijos. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!